Televidente, dank je pakken in sintonie met CBA, met het programma favoriet die mij in de Coffee Notitia. En met de Carlo, met presentador. En met de heer Anusia, nog steeds senior Dr. Steven Martina, minister van Desarrollo Economico, den het programma. Dos bianos tiene, nos conocele como un demandatario nan, kuta, sempre positivo. Su mensaje sempre ta positivo, den en realidad, ku nos turta biba, y ku nos turta sinti, ku e dicho de dieta, osunda bebon. Saka, kosun takana. Robo tiene señor Steve Martina Papia, tin desarrollo, hotel tabini, saki tabini, esai tabini, eta keda mostra kutin for the quadro di differenza positivo ku su manejo lo betrese crescimento. La papi tambe over dun, nos hablese un grui strategi, un pensamento, di, un strategi di crescimento economico pa año 2019, la explicese tambe amplio di un conferencia di prensa ultimo a che nos ha conversato con entorno se tambe. Però il punto di salita è che si trova in azione di differenti sindicati. E sicuro, lo quale lavoro che è molto importante per il sviluppo economico del nostro paese, è la situazione rondo di isla. Noi abbiamo riportato nel mattutino di avvenimento e non si lesa che c'è una proposizione per la difesa prolungata per un par di anni, per un par di anni. E contratto, tanto con Venezuela, PDVSA, lotta disponibile, disposto. Chiede che sia una maniera musica di un'orea di signor Steve Martina, posso dare algo positivo. Onde vai? Buon dia, signor sì? Carlo. Grazie per l'invitazione, sì? Contento di stare nel vostro programma. Sì? E non stai per informare. Ok, bom, mi dà molto hobby, orgoglioso. Contento con te, sicuro, bom, era il momento che mi invitavo a ieri notte e mi sono abbastanza disposto. Anto, mi acaba di spiegare ora durante un'introduzione con Costa Canando, con Costa Parra, che ho battuto un'altra vista ovviamente di PDFSA. Verità è questa zona come musica di Borea, algo assim per cui è desarrollo di isla. Lo quale non si può dire di isla è lo seguente. Isla Tei, anto nos bisa semper, emeste queda, emeste anya un continuidad pa por lo menos 5, 20, 25 anya, y tapese emeste busco un partner pa baide un proceso de modernización. Y ne momento dan aki, hopi cosa sucede, manera busa ten hopi incertidumbre, y es sindicato nan atrese cierto scenarios, anto mete kere, mese ta abri pa escucha tur, evaluar, con tal e meta final da World Sirbi e essa garantirà a continuidade de refineria. Ok. E titular, ovviamente, di reportada di Corante Extra, di Minberg Bagé, da algo que, posso, se non smira tutti i disturbi che tiamo ora qui, onde è parte non, non che vai dormas, posso da tilda, onde è negociadona, di tal lack informazione, di nota confiabile, qua pone a trove, motivo per sindicato non pone, governo vuoi dire per ritirare una persona, per incontrare un'altra persona, nel processo di negoziazione. Mi chiede di ieri per ave, per difesa dell'antabisa, mi è disponibile per seguire per un pari anni, tra l'altro per 25 anni, 25, 25 anni. Voi sapete che è bene, che è il papiamento che ho per difesa con un lo che prolonga il contratto? Sì, bom, den è contenuto non è a meno per 30, den è sentito con un portfolio di nostro vicepresidente e ella installa un PMO che mende è struttura ora che sta con è gerenza di RDK che è responsabile per negociare un lease contract nuovo con il gruppo che ti interessa e se non è un processo e te vado supervisare dor di junta di commissario e nel momento che te tocca aspetto di azionista e dono di RDK te vado rappresentare dor di ministro presidente e riunione generale di azionista che mi ha il consiglio di ministri e non è il nostro involvimento e la nostra informazione che mi ha detto che preciso
qua grupo C, qua grupo no, PDVSC, 2-1C, 2-1-no, is hij dan toch dat, bij mijn aspect, dan más concreto y contenido, como te quiere, en el momento dan aquí dentro de incertidumbre, nos mete la ministro presidente, dona información ahí, para información dan esta uniforme y esta bien y también de mandatario responsable para parte ahí. Lo cual a mi propisa, está con la refinería, está sumamente importante de la totalidad de nuestra economía. La refinería no ha drive para 9 luna o más de 2018, nos tuvo así de efecto en una compañía que también está acá y voy a nos CPA, KTK, también así de efecto ahí, de tal forma que te hace en consecuencia de su operación de un día a día, que me han dicho, y también lo cual nos ha analizado muy profundo, da, si la refinería cae fue ave, of bambisa fin de año aquí, ¿qué fue el impacto de la totalidad de nuestra economía? Ante el impacto es muy grande. Nos ha calculado el impacto de casi 10% de nuestro GDP. Y en el momento de aquí, rápidamente, nos no tenemos alternativa para por bambisa tapar el buraco y crear otro cupo de trabajo. Tantísimo en cuanto a para el trabajo, pero también tú eres spin-off de refinería. Entonces, pensé en nuestra business siempre, de nuestra manera de mirar nuestra economía, y me siento una transformación. La refinería, un día lo he tenido que stop, para sombra, bueno, entonces uso más de fossil fuels, pero ese va a tener que crear una ruta P, entonces la ruta E está aquí, para mí betreft, aquí 20 años, 25 años. Que me di, no es la primera fase para me garantizar continuidad de la refinería, modernizar que puede funcionar dentro de la norma de medio ambiente. Entonces, la modernización y la inversión que está haciendo es durable, seguro, de 5, 20, 25 años para poder recuperar. Que me di, ese es el timeline. Entonces, en el periodo de ahí, va a tener que traer una transformación de la economía. Si un día decidí mes de no continuar con la refinería, no tiene un impacto devastador en la economía. Esa es la manera con nuestra mira. Ok. Lo que también papi un viaje cubo en torno a la estrategia de crecimiento ante una economía alternativa, con no está basada en crudo, petróleo, zeta, bañame fósil. Verdad de indicación mundial que indica que verdad e forma e de dry economía está llegando a su final. Pero ahora me tiene que papia, señor Martina, que para vosotros parte, para vos parte, de forma de igual que es referir cinco que era por lo menos 25, 30 años, está buscando un partner para modernizar, para la que cana un 20, 25 años, significa que el gobierno te avisa que la isla no te queda para siempre. En ese sentido, a mí te avisa a mí, ¿no? Con a mí te va aquí. Sí. Sí, a mí no te quiere que la refinería lo queda para siempre, para sombra el desarrollo de fossil fuels, no me avisa, of la gama volte. Nuestra mira que la fuente de alternativa de energía está creciendo. ¿Manera? Solar, sí. Pero también viento, en el corazón nuestro país uso de frialdad de la mano, pero también tecnología de batería. Toda combinación aquí está pone que el corazón el uso de fossil fuel también por ver a hopio menos. Si nos desproyectar, un tique para adelante, entonces se puede tomar un 10 años, quizás 5 años, pero Corsó es un país más y más ideal para auto eléctrico. No me dice, bota carga con energía solar, nos camina de corre, no está haciendo largo, que me de un día, un batería está. Una batería llena, puede correr un día rondo sin problema.
que mende bo por primera que des roinan aqui tabai bin que mende e uso de fossil brandstof tabai bira menos se seita e proyeksionan botamira pelo qual de trate refineria ne momento da aqui bota hopi hopi dependiente de dembo economia. Pero si bo economia aqui rato transformar ando bota menos dependiente especialmente papi de 5, 20 para 25 anos. Que me lagando os entre 5 para 25 anos. Então rei, ora boye que ponto é, bo puto men decisão a trobe. Então se é decisão tá como to continuar, bo podi se dizer se é decisão tá como não to continuar, ao menos bo economia tá de tal forma que é carga que é cambio é que com que vai com que bem lo tem um cambio basta fundamental. Tá pensei a meter bisa trobe no momento não aqui a minuta quer que a refinaria me se stop não a meter quer me se modernizar a refinaria anto orbo has e modernização et vai durar entre 5 para 25 anos. Es mais a mim tem cenário quizás idealista camina uma bisa solo ta bom servir si tem refineria novo na Bullenbay caminda bota asie bota crei refineria asina moderno ku tecnologia avançá ku enota mexe ku medio ambiente de forma irresponsável anto bopo ase inga pati petroquímico denje ku bai for my part 25, 35, 40 anos. E caminho está aqui para criar oportunidade para desenvolvimento novo. Esse é o cenário de mais ideal. Ok. Me está tendo par de coisas mais interessantes, então tem pergunta que me quer fazer. Para modernizar, nós, o governo, o Ministério, um partner. E refletiria, mas um partner que também modernizar. Para a quantidade de capital que tem que entender. Correto, justo. Para a quantidade de capital. Pero sabendo que aqui 20, 30 anos, o governo te avisa, o ministro de desenvolvimento econômico te avisa agora aqui, bota querer que nós precisamos de outra forma, uma refineria nova, que está traindo de uma outra forma, para avisar também o sítio, para sobrar, bota mira com esse sítio, caminho nós temos agora aqui, pode ser outra coisa que tem. Vamos lá, nós vamos ver. É só que também que são 100, para modernizar. Então, essa, que aqui 20, 25 anos, e refineria e conforme quadro de referência de eminência de econômico agora aqui, não notei mais e refineria. Esta zona realista, que a gente vê bem que a gente tem um custo aqui 30 anos, 20 anos, em temas, para sobrar nossa papi over de overall auto. Nossa papi over de refineria está milhões, está milhares também, por modernizar. Então, são um tique contraditório que você tem ainda para essa coisa? Bom, eu também disse assim, vamos back na estúdio que eu faço aqui, eu estou referindo aqui, eu estou referindo a Ecoris Studio, que é um estúdio que é muito fundamental. E daí, nós temos papel de modernização, então é tempo que eu tenho que ter para ganhar a inversão em back, nós temos papel de alrededor de 20 anos. Mas, em nota, eu também disse assim, se você vai invertir, naturalmente, você vai calcular o período que tem mister para ganhar a inversão em back. Então, você vai ver que está entre 5, 20 para 25 anos. Tem um time span. Tem um return on investment. Você vai ter um return on investment. O tempo é Guangdong, Zhengrong. Então, na modo de vista, essa é vista por lo general. Tempo que eu estava em conversação com o Guangdong Zhengrong, não estava papia de payback time de 40 anos. Então, tudo custa depender do operador que está vindo, sua filosofia e como essa mira é desenvolvida. Mas, na modo de vista de estudo e conversação que tem em terreno aqui, está o período que eu vou mencionar, de 5, 20 para 25. E tem o time span aí. Para inversionar, para modernizar a refinaria, para funcionar de uma forma de acordo com os leis ambientais e ter um business case que pode recobrar a inversão que você faz. Ok.
papiando over de type die auto nan kubota bovision bota mira ku por core na corsopa so nostri un sitio ideal nostri solo nostri piento nostri in todo caso nostra un nos scale nos paista chiquito come un core un dia bota bisa ku bomba bateria carga ku energia solar nostra tambe ku tin fabrica na outra auto com a bissa acaba com na anha 30, 35, não está stop de produzir auto na outra cor de riba fuel, não? Gasolina, sim. Gasolina, como é que se diz, é fossil brandstof, é a minha holandesa assim, né? Então, nós estava com a fábrica na grande no mundo, também stop de produzir e tipo auto na aí, significa que também tem menos necessidade na fuel. Até agora, esse quadro que também com o pensamento, com o TPC, com 20, 30 anos mais, nós podemos e refinaria. Mas, o Corsol, o problema do Corsol, começa a acostumar com a parte, o órgão de nossa comunidade, com a isla. O TPC chama o nome também, isla. Uma isla de uma isla. Com o TPC, com começar a acostumar com a nota bem firma, forma parte mais de nossa realidade. Você sabe, Matabisa? Conta com isso, preparar um povo, você sabe? Sim, o qual, Matabisa, é o seguinte. Nós temos que transformar nossa economia de tal forma que, vamos tomar 20, há 20 anos, nossa economia está muito menos dependente de refinaria que está ave. Isso significa que se aqui 20 anos decidir que não continuar, ao menos vou criar uma economia que por deal com uma decisão assim. Essa é a minha visão. Minha nota visão agora que aqui 20 anos stop com a refinaria. Eu quero que tenha um mês de tempo, aqui 10, 15, 20 anos, para com o mundo está no momento e tomar uma decisão correta no momento. Pero, sim. Preparava a economia, sim, de tal forma que, se acaso vou decidir se a refinaria não está seguindo, vou economia por seguir dry e não vai cair de um buraco e um caio sem salida. Ok. Sim, me bem, a primeira pergunta é importante para o nosso povo. Tem de maneira um corpo, tem um coração. Antes esse coração não tem, vou conseguir viva, riba aparato, não? Por isla está o coração de nosso país. Se chama isla também, de nossa isla, o coração de nossa isla. Nós temos sindicato lá, porque também essa isla tem que queda. Nós atendemos com a Anta Maria em um período. Temos assuntos econômicos, desenvolvimento econômico, e não está bem queda para sempre, para sobrar grande no mundo, fabricando a projetar acaba com a Anta Maria. Top de produzir tipo de auto? Sim, sim, pero, bom. Auto só está correndo com fuel. Sim. Avião também está usa fuel. Sim. E avião tem um momento na que não há outra tecnologia. Pero, mas é possível que não há outro tipo de tecnologia? Pero ainda não. Ok. Ainda não está sendo. De como está a hack? A minha nota bisa com fossil fuels está stop. Ok. Se Bobai tem a World Economic Forum, se não, a primeira é desenvolvida quando está projetada 20, 40, 80 anos, você nota que o fuel está baixo. Okay. O qual você mira o uso de energia aqui na Anan, sim. Então você mira a fonte de energia, você mira o fossil fuel está queda. Ok. O qual também riba já está muito mais vento, muito mais solar, muito mais alternativa brona. Esse é o que você sobre o nosso consumo está subindo. Que vende porta bem possível, tem projeção que eu pensava aqui 20 anos, 25 anos, nós não temos de fossil fuels. Tem projeção que eu pensava, não, aqui 20, 25 anos, vai deixar fossil fuels, está queda. A minha visão está, nós temos de transformar nossa economia de tal forma, se acaso nós decidir de não seguir com a refinaria, nossa economia está seguindo dry. Okay. Ave, nós não podemos dizer,
awe nos mister di refineria pa e economia sigra. Sigurum 20, 30 anos bota bis. Sigurum de 5, entre de 5 com 25 anos. Ok. Den transcurso de tempo e hasibo economia de tal forma bambisa diversificar ku si acaso bo decidir que refineria nota sigra, bo economia de sigra. E se imita bisando. Então, o que imita bisa sei, pa sombra, nem momento nan aqui, a minopor ratificar com ta verdade com fossil fuels não vai seguir. Tem funcionário não vai dizer, esta vai seguir, tem funcionário não vai dizer, e não vai seguir. Que me diz, tem certa dificuldade okay. De tema não aqui. Está claro, pai, está claro. Mas escuta também de uma introdução, que bota mira também um outro desenvolvimento para que o sítio caminho e isto está agora aqui. Bota aquele que passa outro tipo de uso, pessoal, bota papi over de Bölumbay, caminha para uma refineria nova. Se acaso esse resultado está factível, okay. Se acaso esse resultado está factível e botem um operador que faz a inversão aí, me quero nos meses para abrir, para estudar a possibilidade aí. Para sombra, o que é tenificar? É tenificar que, na modo de vista, cria uma refineria nova, super moderna, que não afeta com a cultura lei ambiental. Sim. No momento que você tem uma refineria nova, é sítio que você está aqui, você pode fazer outro uso de gê. Para corção, é tenificar doble desarrollo. E para manter a atividade de uma refineria, e você tem um espaço para desenvolver outra atividade. Green Town? Costa maneira Green Town eventual porta uma possibilidade, como não? Então, passou Green Town, de inteira discussão está queda bem adiante. Não mira Green Town. A obra de é por, para obra de mesa porta outra também. Que outra cena bota queira com esse sítio e governo passa bom uso de dia para Corsol, povo de Corsol, nós somos também despesas nós, por não também para um cheio anha com o desenvolvimento aí. Bom, por exemplo, você pensa em atividade marítima, okay. Você pensa em atividade de real estate, você pensa em atividade de overslag. A minha querer, dor que a situação está sendo bonita, você tem que pensar mais bem em atividade marítima, ou marítima no sentido marina, com real estate, com coisas que nós temos hoje em dia, culture, creative industry, que é uma coisa que tem coisa de maneira teatros, coisa de maneira lugar, caminha por exercer, desenvolver de cultura, desenvolver de música, desenvolver de film, que é creative industry, está uma área que você pode usar para esse tipo de desenvolver. Você pensa também em uma forma que você vai criar uma cidade na Moribisa, de barrio, flats, que é um diferente tipo de desenvolvimento na área. O ponto está que, no momento que você está fazendo isso, você tem que ter uma mente criativa uni e criar um master plan com como você vai desenvolver a área. Green Town está onde é a visão, onde é a ideia que você pode usar na área. Ok. Nós estamos agora não me vá, me está querendo que nós estamos agora para um espaço comercial. Mirando o tempo, então acabamos nosso papo sobre boa estratégia de crescimento econômico, que vai explicar para seguro 2019, com e tem carne outra que perspectiva tem, ok? Correto. Televidente, nós temos uma conversação bastante interessante com o senhor Dr. Steve Martina, que está nosso ministro de desenvolvimento econômico. Nós a papo um rato em torno da situação atual que tem, em torno de Isla Taqueda ou Isla Tabai, nossa fábrica portada na matutina, obviamente, mira que tem uma proposição para a defesa um par de anos mais de desenvolver, operar a refineria aqui. Nós atendemos o senhor Steve Martina que está querendo que nós mestre de refineria aqui para o desenvolvimento econômico de Corsão. Seguro um G5 para 20 anos mais ainda, mas tem um período aí na um plano transitório, economia transitória, para transformar nossa economia que nós possamos
outra forma na de assim economia, o porta um refinaria também para outra parte, Belambaia cai, com outra forma de refinar, com corso para ser com 100 anos mais, com o tipo de refinaria é, nossa paraquete um rato com Etamira e área é de caminha, isla Tower aqui, é refinaria Tower aqui, e há bem diferente opção com Etamira que pode desenvolver e sítio é. Nós estamos pensando, vou sentir com uma pessoa visionária que está mira coisa. Então, não sei como é que está mira do destino, mas está mira coisa. Sei que caracteriza o senhor aqui que está mira coisa. Então, coisa da zona positiva. Então, nós estamos papiando, depois do espaço comercial, em torno do plano de crescimento para 2019. Coitinho cada outro. Não vai nunca vindo, quero que nós dissemos a beca.